Oi pessoal, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje é o nosso terceiro vídeo do segundo achado naquela casa. Vocês lembram onde teve aquela nossa minissérie de lixo que não é lixo? Pois então, eu voltei lá e encontrei mais coisas, como vocês viram nos outros vídeos anteriores. Então, eu vou começar já aqui mostrando para vocês. É tanta coisa que eu não sei por onde começar. Olha, gente, é um caminho de mesa, um trilho de mesa, não sei, enfim, bem grande. Você pode usar na mesa ou num aparador, olha, ele é bem bonito. Olha o detalhe dele. Ele tem alguma coisa aqui escrita, gente. O preço. Gente, 129 dólares. Ele é fabricado por uma empresa de tapetes importados, Corona Decor. Aqui tá o preço e aqui tá o número dele. Gente, isso aqui é bem bonito. Eu achava que custava uns 10 dólares. Isso daqui custou 130 dólares. Eu não tinha visto, gente, o preço. Sério mesmo, eu não tinha visto. E aqui temos mais um boneco de quebra-nozes. Agora, esse daqui é para interagir com as crianças. Olha, esse daqui é para você pintar. Vem o quebra-nozes em madeira branca e as tintas aquarela e os pomponzinhos para você colar nele. Eu vou ver se a Agatha quer pintar esse quebra-nozes. Se ela não quiser, a gente doa para alguma criança que queira fazer essa atividade. Aí tem uma coisa bem curiosa e engraçada que eu não sei se eu tenho coragem de usar, gente. Talvez eu use. Que são capas para a cadeira. Olha, são capa para cadeira com a cara do Papai Noel. Você coloca lá na sua cadeira da mesa a cabecinha do Papai Noel. Enfim, você coloca lá na cadeira a cabeça do Papai Noel. Eu não sei se eu vou usar porque eu acho muito engraçado esse daqui. Curioso, né? Talvez. Olha, são quatro para quatro cadeiras. Aí também tem uma coisa bem curiosa que é para porta-talheres. Olha, eu vou bem pertinho para mostrar para vocês. Gente, isso daqui são porta-talheres em forma de bota. Você coloca aqui na mesa de jantar, os talheres dentro para decoração. Diferente, né? Olha, ao todo são seis botinhas porta-talher. Bem interessante. Aqui tem mais guardanapos, olha, gente. Esse daqui bordado. Na verdade são dois, ó. Dois guardanapinhos bordados. Muito lindos. E essa cestinha para colocar no banheiro ou no escritório, enfim, onde você quiser, para organizar. Você pode colocar maquiagem, perfume, os pincéis aqui de maquiagem, olha. Bem bonita, tá nova, gente. Novinha, novinha em folha. Um kit de três lanternas de LED. Olha, três lanternas de LED. Será que eu abro pra mostrar? Deixa eu abrir, vai. E vão três pilhas das pequenininhas. Aí você rosqueia de novo, né? Óbvio. Acende aqui, ó. E ela é de LED. Emborrachada. E olha só também o que que eu encontrei fechadinho. Isso daqui, gente, é uma serra, olha. Tem os dentinhos aqui que é para você serrar e desenhar na abóbora. Não tem no Halloween aqui que as crianças fazem o desenho na abóbora? Pois então, aqui é para você usar essa serrinha para poder ficar mais fácil desenhar as boquinhas, os olhinhos na abóbora. Cada coisa, né? R$ 9,99 essa pecinha. E aqui nesse saco aqui, olha, são três coisas iguais com isso daqui, que eu, na verdade eu não sei bem o que é, olha. É para decorar alguma coisa, olha. São
São umas fitinhas de pedra, ó. Ao todo são três e vieram embrulhadinhas nesse papel. Não sei para que que serve, mas são três. E agora aqui, uma coisa que eu achei bem legal, bem interessante, foram esses porta-guardanapos, olha, para você colocar na mesa, para mesa posta. Olha, tem mais aqui, outro modelo. Esse aqui tá bem bonito, né? Ele é todo trabalhado em pedrinhas. São quantos? Deixa eu ver quantos são. Tem muitos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Ao todo são oito desse daqui, olha, trabalhado em pedrinhas. E por dentro ele é revestido com cetim. E desse aqui só tem um, mas eu acho que da outra vez eu encontrei mais uns três ou quatro desse que tá guardado. Então, cada negocinho desse daqui custa 4 dólares e 95 centavos. Estão com a etiqueta, inclusive. E pelo jeito, olha, ela comprou nessa loja que se chama Dillard's, que as coisas não são muito baratas. Tem a Dillard's de oferta e tem a Dillard's normal. Não é tão barato assim. Isso daqui, gente, é um porta-velas para Páscoa. É um bumbum de um coelho, ó. É um coelhinho. Você coloca a vela aqui em cima. É um da Yankee Candle. Saiu R$ 12,99. Provavelmente deve ter vindo com a vela, né? Por esse preço, deve ter vindo com a vela. Vai saber. Uma cestinha de Páscoa, bem bonitinha. Olha, tem uma plaquinha aqui. E olha que curioso. Eu nunca fiz isso daqui, mas o pessoal que tem árvores em frente da casa enfeitam as árvores com bolinhas em formato de ovinhos. Eu já vi, principalmente casas que tem criança enfeitam. Então aqui tem uns ovinhos para enfeitar a árvore de Páscoa. E eu gostei dessa cestinha bem bonita. Gente, e olha só, uma vela de decorativa. Eu vou ligar ela para ver se ela vai acender. Olha só, gente, ela acendeu. Ela é vermelhinha aqui. Aqui em cima é de silicone. Bem linda essa velinha. Gostei. E olha, aqui temos porcelanas também, olha. Esses pratinhos em forma de bala, para você colocar balinha. Tem umas balinhas que vendem aqui que é exatamente esse formato, olha, que são balinhas de menta. Cada pratinho desse daqui custou 5 dólares. Tá vendo? São de porcelana. Bem lindos. E olha esse daqui para você colocar biscoitinho no dia do Natal. Também é de porcelana. Esse daqui tá dizendo, tá aqui com a etiqueta do preço ainda, ó. R$19,99 essa peça de porcelana. Mas é bem linda. Temos mais um pratinho de porcelana. Agora esse daqui é para Páscoa. Também para você colocar chocolatinho na Páscoa. Esse daqui também custou R$19,99. Tá dizendo aqui que é para lavar somente na mão, para não estragar, né? Muito lindo. E esse aqui foi comprado na Hobby Lobby, que é uma loja que tem aqui na nossa cidade, que é só de artesanato. Na verdade, tem em todos os Estados Unidos. Todo lugar dos Estados Unidos tem essa loja que se chama Hobby Lobby. E olha, gente, mais coisinha de Natal. Esse daqui é o Mickey para colocar na árvore. O Pluto. O Pluto. Uma mini cadeirinha de balanço. Uma miniatura. Um espantalhozinho para colocar também na árvore de Natal. Muito lindo esse espantalhinho.
Agora eu não sei se é espantalhinho ou espantalhozinho. Provavelmente vai surgir alguém corrigindo meu português. Enfim, gente. Olha, e essa peça gigantona de porcelana, uma travessa, olha. Costa del Sol. Que chique, tá dizendo aqui que pode ir na máquina de lavar louça, no micro-ondas, no forno. Que chique. É uma travessa para você assar carne, lasanha, enfim, bem bonita, vermelha. Chique, né? E que mais que falta mostrar? Tem mais coisa para mostrar. É que é tanta coisa que eu acabo me perdendo. Deixa eu colocar ela para cá. E olha isso daqui, gente. Isso daqui a Agatha ficou apaixonada porque era um dos desenhos favoritos dela. É o Winnie the Pooh, que é o ursinho Puff. É uma coleção de enfeite de Natal do ursinho Puff. E tá dizendo aqui que é o clássico Pooh Disney, baseado em Winnie the Pooh, baseado no ursinho Puff. Eu vou abrir para ver se dá para a gente ver direitinho. Eu gosto de abrir. Eu vou abrir, vou chegar bem pertinho para vocês verem. Olha só, gente. Esse é o Tigrão. É o clássico, é o mais antigo. Dos primeiros que saiu. O leitão. Que fofinho o leitão. O Pooh. Olha o Pooh. O burrinho, que eu nunca me lembro o nome dele. O Yor. Yor. E o Pooh e o leitão. Muito fofo, gente. Muito fofo. Tá aqui, ó. Disney. Bom, gente, então vocês viram que tá bem envelhecida, olha, a capa. E isso faz com que fique muito mais bonito. Quanto mais aspecto de envelhecido, de vintage, mais bonito fica, né? E ainda mais que tá escrito aqui clássico Pooh. Isso daqui é uma peça não para você estar tá usando na árvore de Natal, e sim para você guardar lá na sua estante de livros, olha. Que lindo. Maravilhoso. Maravilhoso mesmo. Isso aqui daqui uns anos, quem sabe, até seja uma relíquia, gente. Isso aqui não fabrica mais. Ai, gente, olha só. Olha, aqui eram para ser os três rei magos, mas na verdade só encontrei dois rei magos do presépio, gente, esses daqui. Maria e José. Um camelo que levou, né, Maria e José. Esse cervo aqui provavelmente não faz parte do presépio. E faltou o menino Jesus e um dos rei magos. Infelizmente, não encontrei. Não tava nas coisas. E olha, aí também encontrei esse carrinho, gente. Tá vendo? Que bonitinho. Bem fofo esse carrinho. Olha, gente, também tem mais coisa de Páscoa. Olha só esses daqui de Páscoa, que fofinho. É um coelhinho. Isso aqui foi comprado lá no Publix, que é o mercado daqui, o mercadinho que tem aqui. Pessoal, esse daqui, olha, é um kit para as crianças produzirem seus enfeites de Natal ou brinquedinhos, olha. Vem bolinhas de isopor, recortes em EVA, pomponzinhos. E olha, elas podem fazer várias coisas, criar várias coisinhas. Olha, gente, na verdade, isso aqui eu não sei bem o que que é. Tá dizendo que são toalhinhas. Olha. Não sei bem como usa. Eu acho que é pra usar quando você tá fazendo exercício. Que acho que é pra absorver o suor. Enfim, não sei. Olha. Quem souber depois me fala, ó.
Gente, olha só. Tinha todas essas louças aqui, olha, os copos, as xícaras, elas são desenhadas com motivos do Natal, tá vendo as folhinhas? Tem essa daqui que é em verde, olha. E vieram duas tigelinhas com tampa, tá vendo? Muito lindo, olha, esse copo. Gente, ao todo são 10 copos, olha. Esse daqui. E esse daqui, olha. São lindos, né? E a beirinha deles, aqui a borda, é dourada. Com borda dourada. E são fabricados aqui nos Estados Unidos. É fabricação nacional aqui dos Estados Unidos. Um aquáriozinho, gente, em forma de carrinho. Muito fofinho, né? Gente, e olha só. Essas duas caixas de madeira, pessoal. Vocês estão vendo? Dentro delas tem umas coisas super especiais. Eu vou abrir e vou mostrar pra vocês. Vou abrir primeiro a pequena. Vou abrir aqui na frente, que fica mais fácil de vocês verem. Olha isso daqui, gente. Isso daqui tem um certificado de autenticidade, tá vendo? É da mesma marca daquela casinha que eu encontrei da outra vez. Deixa eu tirar o pacote. Olha, o certificado veio junto com a caixinha. Dá pra ver que isso aqui é bem velho, porque a espuma já tá bem amarelada. E são enfeites de Natal gigantes, super frágeis, né, gente? Porque eles são. Ai, desculpa, eu levantei muito. Porque eles são um vidro, uma louça bem fininha. É como se fosse uma casquinha mesmo, tá vendo? Esses são gigantes. São três, olha. São lindos, né? Ai, esse daqui tá de ponta cabeça. Peraí, deixa eu mostrar pra vocês. Lindo esse, né? Tem o Papai Noel também. Olha, então, esse é o kit, olha. As duas caixinhas que vieram com certificado. Essa grandona aqui também tem muitos enfeites, olha. Olha, um mais lindo que o outro. O meu preferido desse aqui é essa guitarrinha, olha. Olha essa guitarrinha, gente. Que delicadeza. O meu preferido foi a guitarrinha. Tem um táxi, olha. Que lindo esse táxi. São três andares, gente, de coisa. Olha, esses são os outros. Aqui tá faltando um, provavelmente quebrou, tá vendo? E desses daqui, o meu preferido é esse ursinho. Olha. Deixa eu pegar o ursinho aqui pra mostrar pra vocês. Daqui, o meu preferido é esse ursinho rosa. Tem mais um andar aqui, olha. Gente, olha, e essa é a outra parte dos enfeites que estavam na caixa. E dessa caixa aqui, o meu preferido é essa casinha aqui, ó, tá vendo? Deixa eu tirar. Ai, gente, não dá pra tirar. Olha, desses, o meu preferido é essa. Na verdade, não é uma casa, é uma igrejinha. E todos eles vêm com uns. Com esse. Como se fosse um chaveirinho. Olha a plaquinha. Do fabricante. São lindos, né, gente?
Bom, pessoal, então esse foi o vídeo. Eu consegui mostrar todos os achados para vocês. Espero muito que vocês tenham gostado, de acompanhar esse vídeo. Deixem nos comentários o que você mais gostou deste vídeo. E muito, muito, muito obrigado por ter assistido mais esse vídeo até o final. Só tenho a agradecer mais uma vez. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!